nosso Senhor Jesus Cristo, o bom Jesus milagroso, o amor misericordioso do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Queridos irmãos e irmãs, como é bom estarmos aqui, neste santuário do Senado do bom Jesus milagroso. É hoje o nosso tabor, o tabor do encontro transfigurante com Jesus Cristo. Para que seja assim, para que vivamos esta Eucaristia, esta festa, com alegria, com fé, vamos pedir perdão, cantando de todas as nossas mãos. Merecemos participar da sua glória.
nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. De gratidão por todos os dons e
que o Senhor nos concede. Queremos fazer também desta celebração um momento de recordação. É a palavra, talvez a mais bela, ou das mais belas do nosso dicionário, significa trazer de novo à memória e ao coração aqueles que partiram da nossa casa, desta comunidade, desta paróquia, destas paróquias vizinhas, para a casa do Pai. Lembramos-nos de todos aqueles que foram benfeitores deste santuário. Queremos recordar e celebrar mais uma vez a festa do Bom Jesus Milagroso, do Senhor Bom Jesus Milagroso, no dia da Transfiguração do Senhor. Isto acontece desde 1862, ininterruptamente, porque foi neste dia que se inaugurou solenemente, nesta feliz paróquia de São Mateus da Ilha do Pico, o culto ao Senhor Bom Jesus Milagroso, representado nesta imponente imagem que desde essa data atrai uma multidão crescente de fiéis de perto e de longe. Também nós hoje contemplamos com fé o Senhor Bom Jesus Milagroso, que sempre amorosamente nos espera. O dom da paz para nos oferecer, para nos dar o dom da paz. Recordamos com gratidão o fundador Francisco Ferreira Goulart e todos os bispos no caminho árduo da cruz, a meio de uma longa e penosa peregrinação rumo a Jerusalém. Jesus faz uma pausa para conduzir os seus mais íntimos ao repouso, à experiência luminosa e gratificante da oração, à visão maravilhosa do futuro, como que abriu um bocadinho já da glória celeste, entreabriu e deixou transparecer a beleza de Deus. Leva os seus discípulos a descansar, como o bom pastor que procura para os seus aquela paz que pelo gozo da vida ou pelos atropelos das obrigações de cada dia. Jesus leva os seus discípulos, em particular, para uma relação de intimidade, de amizade, de proximidade, que os ilumine e fortaleça para se levantarem logo de seguida e de novo, com coragem renovada. E os três, Pedro, Tiago e João, acompanharão Jesus desde a transfiguração no Monte Tabor até à sua desfiguração, na agonia, no Monte das Oliveiras e no Monte do Calvário. É interessante observar, especialmente no Evangelho de Mateus, que Jesus, para dizer alguma coisa muito importante, sobe sempre a uma montanha, a um monte. A última tentação acontece num monte. As bem-aventuranças são pronunciadas numa montanha. No monte são multiplicados os pães. E no fim do Evangelho, quando os discípulos encontram Jesus ressuscitado e são enviados para o mundo inteiro, encontram-se na montanha que lhes for indicada. Porque tanta insistência em relação à montanha? Este gesto constante de Jesus tem uma justificação muito antiga. Moisés recebeu do alto da montanha a revelação de Deus, que depois transmitiu ao seu povo. Esta hora é um bocadinho ingrata, sobretudo para quem prolongou ontem a festa, bem de dentro, imagino eu. Portanto, eu vou pedir-vos um bocadinho de colaboração e pedir-vos um exercício muito simples, muito simples. Vamos fazer uma espécie de
trabalho de imaginação. Não está proibida a imaginação na liturgia, pelo contrário. Então vamos fazer vamos imaginar que o Senhor nos convida, a nós que estamos mesmo aqui no sopé da montanha mais alta de Portugal, desta bela, belíssima montanha, imaginemos que Jesus Cristo nos convide, como convidou Pedro, Tiago e João a subir ao pico. E quem tivesse forças ainda subia ao piquinho, onde já estou, com graça de Deus. Imaginemos que Jesus nos convida, como a Pedro, Tiago e João, a permanecer com ele e a fazer a mesma experiência indizível de luz e de alegria. É claro que depois o Senhor nos convidaria a descer, a retomar o caminho, encontrando na chegada os mesmos problemas, mas já com outros olhos, totalmente novos e com nova força para caminhar. Três palavras dão-nos, portanto, a chave para compreendermos a palavra do Senhor desta festa e para a vivermos com alegria e empenho. Subir, permanecer no monte do segredo, onde palpita a beleza do teu amor, na surpresa da palavra que sustenta o teu projeto de amor. Senhor bom Jesus milagroso,